gente. E aí, não, mais de uma semana de molho. Nossa, gente, eu já tava louca, louca. Tava com saudade de gravar, que uma brincadeira. Aí você me pergunta, cara, tá melhor? Tô melhor, porque o rosto tava desse tamanho, tava muito inchado, mas ainda tá, ó. Essa parte da minha boca, isso aqui, tudo tá inchado ainda. E a pessoa ainda continua no medicamento. Sim, pois é. Ainda estão tomando remedinho para ficar melhor. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Pior seria se complicasse muito mais na situação do jeito que estava. Porque o meu rosto estava muito inchado. E, para quem não sabe, esse problema todo foi justamente por conta de um canal. E não foi nenhuma alergia, não foi nada de anormal. O que que aconteceu? Simplesmente eu acho que foi uma inflamação e apareceu um abscesso, e por isso que meu rosto ficou desse tamanho, muito inchado. Então eu tô tomando antibiótico, eu tô tomando anti-inflamatório e outras cositas mais, né? E esse remédio é muito forte, por isso que tava um pouco ausente e também não tava querendo aparecer, gente. Por quê? Porque meu rosto tava muito inchado, tava muito feio. Mas o vídeo não é sobre isso. O vídeo é o quê? Sobre cabelo. Sim. Como vocês viram no vídeo anterior, né? Eu coloquei assim no final, que era no próximo vídeo, que seria sobre cabelo. E eu deixei pendente justamente por conta disso. Porque como eu fiquei de molho, eu não podia fazer nada, né? Não podia mexer no cabelo. E hoje é dia de alisar essa belezura. Você vai alisar, Carla? Gente, eu já sou alisada, ó. Há bastante tempo. Sim. Só mudei o tipo de alisamento, né? Eu já usei Enê, eu já usei progressiva e já usei alisante. Pois é, aquele famoso e velho alisante. Sim. E como eu já usei tudo isso, o primeiro de tudo, na verdade, foi o Enê que eu usei, que eu tentei duas vezes usar o Enê e não deu muito certo. E resolvi banir. Dessa vez eu bani mesmo o Enê, não tem jeito, não tem jeito e não tem jeito. A progressiva é aquele negócio. Gostava da progressiva, sim, mas meu cabelo já é fino, então com a progressiva a situação ficava mais complicada, seu cabelo ficava bem mais fino e muito mais frágil. Aí o que é que eu fiz? Voltamos para onde? Voltamos para alisante, né, minha filha? Porque alisada a gente alisada a gente não vai deixar de ficar, né? Que voltar para o cabelo cacheado eu não tenho muita vontade, não. Mais perto das químicas que eu usei, o mais perto do meu cabelo original é com o alisante. Então, voltei com o alisante. Ele é uma química, é agressivo, é, mas pro meu cabelo é menos agressivo do que uma progressiva e do que o Enê. De todos, o Enê é o pior. É, gente, o Enê é pior. Mas eu tô enrolando, falando. Então vamos pro passo a passo. Vamos lá mostrar como é que eu faço, né? Que não tem nenhum segredo, o alisante vocês sabem, né? A situação do alisante simplesmente é o cheiro, que o cheiro não é muito bom, mas resolve meus problemas. Então, bora pro passo a passo de sair. Ah, e o alisante que eu vou usar, como vocês viram no início do vídeo, é esse aqui, o Origem. Sim. Origem, por que Origem? Porque foi o que eu vi, foi o que eu achei. E é esse. Aí o que é que ele tem aqui falando? Pronto, é alisante ou relaxamento com tioglicolato. Que é isso? Não sei, não sei. Então vamos para onde? Vamos pro Google, né, minha filha? Vamos pro Google, vamos saber o que é isso, né? Eu sei que é alisante, eu sei que o negócio alisa, mas o que realmente ele é, eu não sei. Então vamos para onde? Vamos pro Google. Sim. Mas antes de ir pro Google, deixa eu dizer aqui o que é que ele faz, né? Aí tem suave para cabelos finos, delicados e facializados. Sim, é o meu. É o meu. Então, partiu Google? Não. Depois eu vou pro Google. Vou pro Google depois. Deixa pro final. Então, partiu alisar o cabelo. Bora lá? E o que vem na caixa? Um alisante, neutralizante e um pazinho de luva. Gente, essa aqui é a embalagem do alisante, né?
que, como eu falei pra vocês, que é para cabelos finos, delicados e fácil de alisar. Aí, vamos lá. Aí, eita, nem falei. Com mel e amêndoas, né? Agora, esse cheiro de mel e de amêndoas, amigo, é longe que não é brincadeira. Então, vamos lá. Resultado imediato, sem cheiro de amônia, suavemente perfumado, dermatologicamente testado. E complexo protetor com proteínas de vitamina A e F. Vamos lá. Acho que o tiaglicolato, acho que é assim que fala, né? De amônia, acho que é isso. Tiaglicolato de amônia. Então, vamos dar uma pesquisada. Depois eu vou dar uma pesquisada no Google pra falar o que é isso aqui, né? Que vou usar o produto no cabelo. E até hoje, por incrível que pareça, eu sei assim, ah, é amônia, tá? Alisa, tá? Não sei o que, não sei o que. Mas vamos ver tudo direitinho. E é isso aqui. Essa é a embalagem. Eu vou cortar agora, vou botar agora aqui no meu potinho. E vamos começar a aplicar no cabelo. Colocar só na parte que está crescida, mas como o cabelo tá bem curto, né? Eu não sei se vai dar para eu colocar só nessa parte crescida. Eu vou tentar, vamos tentar, tentar. Gente, terminei. Agora eu vou dar uma pausa de 15 minutos, né? Que é o máximo que ele pede, é 15 minutos. Ah, e eu não mostrei pra vocês, né? Na própria embalagem, vem mostrando e vem falando como fazer a aplicação. Então, tem tudo explicando aqui bem direitinho, né? O bom é esse, né? Porque a gente não fica perdida. Agora, o ruim é porque, ó, é tudo pirroto. Tudo pirroto. E a cega aqui, né? Só Jesus. Então, deixa eu aguardar agora 15 minutos. Enquanto passa esses 15 minutos, eu vou lavando aqui as coisinhas que eu usei, né? Os potinhos, o pente, como é o nome? O pincel. E daqui a 15 minutos aí eu retiro com água, né? Que é só com água, para poder vir o neutralizante. Então, deixa eu lavar minhas coisinhas aqui. Daqui a pouco eu venho. Voltei, já retirei com água, só com água. Ele tá assim, que é esquisito, né? Porque ainda tá sobre o processo de do alisante, né? Eu tirei só o excesso, no caso, tirei o excesso, não, tirei tudo mesmo, deixei o cabelo chegar, tá bem grosseiro. E agora eu vou passar o neutralizante. O neutralizante, ele pede para colocar não. Ele pede o tempo de pausa de 10 minutos. Então, eu vou colocar o neutralizante agora. E vou esperar a pausa, né, de 10 minutos. E depois eu vou lavar com shampoo, condicionador. E vou aproveitar já que eu tô no embalo. Vou dar uma hidratada. E depois que eu der a hidratada, eu volto. Aí agora que eu vou ter que esperar 10 minutos, eu vou aproveitar e vou fazer aquela velha pesquisa no Google. O tioglicolato de amônia é um ativo químico usado em alisamentos, relaxamentos permanentes que substitui o formol. O creme cosmético age internamente nos fios, quebrando suas ligações internas de disulfeto, facilitando o manejo e a mudança de forma do cabelo. Minha gente, quase que não dava tempo de eu finalizar esse vídeo. Por quê? Porque demorou bastante, né? O processo. É 15 minutos disso, é 10 minutos daquilo. Ainda teve a hidratação, né? Que eu aproveitei, já tava no embalo e hidratei o cabelo. Mas é isso. Aí o que é que eu fiz? Eu finalizei com o meu finalizador, escovei, né? Como sempre, como vocês sabem, que eu sou alisada. Sou alisada. Eu sou alisada. Mas aí, ó. Tá lisinho. Daqui mais ou menos a 3 meses. Acho que 3 meses. É.
3 vezes mais ou menos o processo de retoque. E é isso, gente. É assim que agora eu tô alisando meu cabelo. É assim que eu tô finalizando, né? Que eu tô deixando o bichinho mais arrumadinho. Por quê? Porque, gente, eu gosto de ser alisada. Eu gosto de ser alisada, tá? É, acho lindo quem é cacheada, mas assim, pra mim mesmo não dá muito não. Eu sou mais prática, eu gosto mais de praticidade. E praticidade pra mim se chama cabelo liso. É isso. Então, minha gente, é isso. Vou ficando por aqui. Beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Quem tá vindo pela primeira vez, né? Caiu assim de paraquedas, tá vendo esse vídeo aqui? Gostou? Aproveita, vem, já se inscreve, compartilha, comenta, vem fazer parte, que eu vou amar, tá bom? O celular tocando, mas vai fazer parte porque a pessoa não vai cortar, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo, tchau!